Let's Play Elton, Rick Hotchan com mais um vídeo e dessa vez trago mais um jogo daqueles que eu acho que poucos conhecem, mas existe. Dessa vez trago nada mais nada menos que Blaze Blue Continuum Shift. Espero que vocês se divertam. Vamos começar essa bodega. Bom, como vai ser um joguinho, um simples gameplay pra mostrar como é o jogo, então vamos jogar este modo arcade. Muito bem, diferente de Persona, que eu já sei fazer alguma coisa, esse jogo aqui eu vou ser um perfeito noob. Que só tem poucas coisas, então... Mas parte dos conceitos de Persona caem aqui. Bom, vamos lá, eu só sei jogar... mais com quatro personagens aqui: Ragnat Bodywet, Platinum T-Trinity, Noel Vermilion e Makoto Nanaya. Bom, eu vou começar hoje esse gameplay, provavelmente vai ter duas partes, com o Ragnat. Bora! Nossa, já peguei esse cara logo de início, velho. Putz. Já não jogo muito neste jogo, mas... vamos nessa, né? Vamos ver o que vai sair disso. Um ponto a se destacar em Blaze Blue é o tema do jogo. Os gráficos e a música, cara, são muito boas. Eu sou muito fã, cara. Desnecessário dizer que eu tenho uma coletânea aqui do meu computador do jogo guardada, das músicas. Vamos começar essa bodega. Ah tá, e os Rounds aqui são chamados de Rebels. Ah, já começou bem, vamos lá. Nossa, vamos lá, vamos ver se eu consigo fazer bonito aqui. Ai, caramba. Ah, beleza, ele tá em vantagem. Ai! Ai, caramba! Ai! Ah, ele desviou! Eu sei fazer. Há um detalhe extra também, porque eu gosto dos quatro, porque são os únicos que eu sei fazer o Supremo. Diferente do de Persona, eles são, aqui eles são chamados de Astral Finish. Beleza, bom lance. Ai, caramba! Ah, tô na degola, velho. Putz. Cagada, velho, cagada. Caguei pra vencer a primeira. Esse cara é chato pra vencer. Desnecessário dizer, eu tô no hard do jogo. Bora. Bora. Ah, beleza. Ai, caramba. Imagine um Zangief meio robótico. Esse cara é assim. Cara, eu tenho muito curiosidade de jogar. É a nova versão que saiu do Blaze Blue, Chrono Fantasma. Mas o problema é que só saiu pra PlayStation 3. Velho, por que, velho? Nada contra, mas. Putz, velho, eu só porque eu não tenho PlayStation 3. Deita, nossa. Tá foda, velho. Tem muito personagem novo, cara. A Noel tá bem mais gatinha. Vou deixar uma imagem dela aqui rapidinho. Cara, não é justo. Por quê, cara? Por que certos jogos assim, que aparentemente são foda, aê, são pro PlayStation 3? Nada contra, mas poxa, sacanagem. Fim da primeira batalha. Próximo oponente,
ele é mais ou menos. O que tem que ficar atento é o secreto dele, o astral finish dele é imprevisível, que eu posso dizer assim. Clima macabro de Halloween, anuncia a segunda round desta bodega. Vamos lá. Bora! Ai, caramba! O astral finish dele tem a ver com aquele lobo. Só que em versão mais FDP. Opa! É, só jogo com esses quatro que são os únicos que eu consigo fazer alguma coisa, cara. Já peguei mais ou menos os conceitos. Ai, errei! Esse especial do Ragnar era feito em duas partes. Senão ele fica incompleto. Ai, caramba, Lazarento! Boa! Dança, minha filha! Dança! Primeiro round é meu, filho! Ai, putz! Vem não! Passa, voa! Vou tentar, cara. Mesmo sabendo que eu sou meio noob nesse jogo, vou tentar fazer com Astral Finish, velho, mas... Eu sei fazer, mas... Aí, ó. Só porque eu falei que eu tenho em mente terminar com Astral Finish, a apelação começou. Olha o que o filho da puta tá fazendo comigo. Ai. Ah, ele vai ganhar essa. Que droga. Deixei ele muito fazer muito estrago em mim. Ah, sabia. Errei. Ainda errei o especial. Droga. Porém, agora é o caminho pra tentar fazer o Astral Finish. Vamos ver se eu consigo. Vamos ver se eu consigo. Bora. Outro personagem que eu gamei, cara, que eu quero jogar muito no Chrono Fantasma, é a Bullet. Além de ter uns decotinhos, de ser bem saudável, ela tem um Astral Finish animal, velho. E é, parece que tem uma jogabilidade muito foda. Ai, ai, ai. Sai, lobo do peta. Aí. Cara, eu tô fuçando. Ai, ai. Vou tomar cuidado, que ele também aí pra fazer a Astral Finish. Epa, epa, epa. Ah, bem não, Totó. Aí. Vamos ver se eu consigo fazer o Astral Finish dele. Não brincar muito, claro. Aí, ó, tô brincando, ó. Aí, sai, sai, sai. Ah, eu só fiz a primeira parte especial. Que droga. Ah, vamos nessa, fazer o quê? Vitória lenta. Next, quem é o próximo? É a famosa personagem brincalhona. Sempre tem alguma desse tipo. Cara, olha os gráficos de jeitão anime. Bem caprichado, velho. Sai da tela, por favor. Aí, agora sim. Valendo. Ai, caramba. Vai tacar na vó. Ai, ai, ah,
Ai, apelou. Ah, só tô fazendo a primeira parte, cara. Não tô conseguindo completar o especial. Droga. Como eu disse, esse jogo lembra muito Persona, cara. Vamos dizer que Persona e BlazBlue tecnicamente são irmãos, porque foram feitos da mesma empresa. E são filhos de um outro jogo também apelão que eu sou muito fã, mas infelizmente anda meio esquecido. Quem já ouviu falar de Guilty Gear? Então, o termo da apelação, de o famoso especial tomou f***, veio justamente de Guilty Gear. Eu vou tentar trazer este jogo um dia pro canal. Ai! Ah, tá. Dançou. Sou foda, eu sei. Tô indo bem. Pulo hard, velho. Pra quem não sabe jogar muito esse jogo. Próximo. Ah, esse já é chato. Esse já é um chato. Esse não, essa. Perdão pelo erro do século. Ai, ai, vamos lá. Vamos lá. Why the hell are you here? The will bit is turning. Rebel 1. Action. Desnecessário dizer que o relance de Persona cai aqui. Quanto mais eu vou avançando, mais agressivos os personagens vão ficando mais pra frente. Aí, ó, já dá pra notar que isso aqui tá definido mais que o comum. Ai, ai, caramba. Vaza, voa. Nossa. Aê, rodou. A história de BlazBlue é uma daquelas histórias de jogo que eu não sei, cara, sinceramente. É aquele jogo que eu sou feliz jogando ele e não ligo muito pra história. Ele quebra um pouco a lógica das coisas. Eu sou o tipo de cara que quando gosta de um jogo, pesquisa a história, pesquisa saber algumas coisinhas a mais do jogo. Agora BlazBlue é diferente, foi um raro jogo que eu gostei e não pesquisei sobre a história. Se futuramente a sessão Raio-X vier pro canal, vai ser um dos jogos que sem dúvida vou analisar a história e tudo mais. Vai! Aê! Agora fiz o especial completinho, direitinho. Rodou. Vamos ver quem é o próximo. Ah, o samurai robótico. Cara, pra um jogo que tô mais ou menos, até que tô mandando bem, velho. Quinta luta no hard, velho. Sem saber muitos comandos. Outro detalhe importante que eu acho foda em BlazBlue é que cada personagem tem uma característica e ela é definida mesmo assim na barrinha. Se você prestar atenção, eu não sei se você reparou isso desde que comecei,
Se prestar atenção a partir de agora, as barrinhas de cada um tem uma, assim, uma diferença. Cada barrinha tem um jeito diferente. Isso influencia tanto nos especiais como os Astral Finish. Ai, caramba. Ai! Eu acho que o Astral Finish dele sai se aquelas 8 barrinhas dele se completarem ali embaixo do Arrakuen. Olha o golpe! Ai, ele errou! Vaza! Aí, é o mesmo lance do Persona, que é aquela barra de burst que tinha o Persona, que afasta o oponente, existe uma chance de ele carregar sua barrinha ali embaixo. É a mesma coisa. Ah, esse lazarento! Aí, na cagada, ganhei! Nossa! Ai! Ai, caramba, ele tá ganhando, agora tendo vantagem. Ai. Nossa. Eita. Vamos ver, eu acho que dá pra eu arriscar, mesmo que eu perca a luta, tentar fazer o Astral Finish dele. 91... 92, 93, 94, 95, 96, 97, vai, 98, 99, beleza, vamos tentar. O problema é que ele também já tá perto de fazer o dele. Ai! Ai, caramba! Eu também corri o risco, né? Eu quis arriscar fazer o Astral Finish correndo o risco. Tudo bem, fazer o quê? Bora, vamos ver se eu consigo fazer terminar o vídeo bonitinho, no mínimo mostrando o Astral Finish dele. O problema é que fazer o Astral Finish dos personagens nesse jogo, diferente do Persona, que é até mais simples, é bem mais exigido. Ai! Ai, golpe de counter! Droga! Aquele famoso golpe que o cara faz uma pose birosquenta e aí você... Se você tocar nele, fude. Ah, ele parou no especial. Ah, vou perder, eu acho. Vamos ver. Ah, perdi. Que droga. Vamos com ele de novo. Já sei no fim do mundo que vamos enfrentar, blá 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 blá. Cai dentro. Vamos lá. Counter.
Quase! Aí! Beleza! Tua Beyblade vai rodar e rodou! Haha! Ragnar wins! Ai caramba! Ai caramba, nível 2! Nossa, lazarinho. Vou correr o risco, vou tentar novamente fazer o Astral Finish. Aí, vamos ver se eu consigo. Aí, vai, pega, pega, pega. Ah, eu fiz o comando e ele vai tomar banho. Que droga. Vai, é a última luta, vai. O Astral Finish dela é perigoso, cara. E ela é cheia de especiais e variações. É uma... Essa aí é... deve ser difícil de jogar com ela. Vai, vamos ver se eu consigo dessa vez. Bora! Ah, começou a ignorância. Ah, ela parou meu especial, fucker, mozinha. Isso vai doer. Ah, vai ganhar essa. As chances de eu ganhar são mínimas. Ah, eu errei. Ah, sabia que ia perder. Que droga. Vamos, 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 vamos
ferro nessa bodega. Mostra pra ela quem é a gente. Mostra nossa habilidade aí. Vaza! Distortion Finish! Ah, olha ali embaixo que eu mencionei da barrinha, olha lá. Se prestar atenção, a barra do Hakumen era uma coisa, agora a barra dela é outra. Cada personagem tem uma barra própria que determina, acho que, a sua característica. O que existe mais em inglês e blue. Vamos lá, vamos ver se eu consigo fazer o Astral Finish. Tá vendo que vá essa aqui, vá apelar pra baralho. E não vai ser tão simples. Ai, caramba, ai. Tomar cuidado com dela, claro. Nossa. Ai. Eita. Opa. Vamos ver se eu consigo. Ai, caramba. É claro que se eu tevar um golpe dela, acabou um especial. Ah, que droga, que droga, é isso. Vamos finalizar este vídeo. Só foi pra mostrar um pouco de esse jogo que é fodástico. E se tudo der certo, se são raio-x nascer, eu vou fazer uma análise dele. Se gostou desse gameplay, não deixe de dar um like e adicionar esse vídeo aos favoritos. Se gostou e não é inscrito, se inscreva no canal. E vamos curtir mais alguns jogos desconhecidos que poucos conhecem. Siga minha página no Twitter e curta minha página no Facebook. Por ora, nos vemos no próximo vídeo e no próximo jogo. E claro, até lá! Chaos Control! Chupa, filha da puta! Eu falei que eu ia terminar esse vídeo com Astral Finish! Chupa! Perdão! Eu sou o maluco, eu achei, chove!